O gomo da fidelidade. Mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão, domínio próprio. Contra estas coisas não há lei. Gálatas 5, 22 a 24. Filho meu, não te esqueças dos meus ensinos e o teu coração guarde os meus mandamentos, porque eles aumentarão os teus dias e te acrescentarão anos de vida e paz. Não te desamparem a benignidade e a fidelidade. Ata-as ao pescoço, escreva-as na tábua do teu coração, e acharás graça e boa compreensão diante de Deus e dos homens. Provérbios 3, de 1 a 4. Primeiro, introdução. Fidelidade é basicamente lealdade, sendo a atitude característica de quem é fiel e confiável. A palavra fidelidade na Bíblia, cuja raiz se baseia na palavra fé, exige que analisemos o seu contexto, a fim de que compreendamos a tradução mais adequada, como nos termos hebraico, emuná, certeza, em Abacuque 2,4, e grego, pistis, em Gálatas 5,22, significando lealdade, mostrando a grandeza deste gomo. Segundo, a fidelidade de Deus, o exemplo perfeito. Em Romanos 3,3, Paulo escreveu sobre a fidelidade de Deus, a qual não pode ser anulada pela infidelidade humana, expressando assim a própria justiça de Deus, sendo um conforto aos fiéis, ao mesmo tempo em que se trata de uma terrível notícia para os infiéis, pois, assim como Deus é fiel às suas promessas de redenção, ele também é fiel aos seus avisos de juízos. Dessa forma, podemos entender que a fidelidade é um dos atributos morais de Deus, de modo que tudo que provém dele é verdadeiro e infalivelmente confiável. Hebreus 10, 23. A fidelidade, como uma qualidade de Deus, também está ligada a outro de seus atributos, a imutabilidade. Deus é imutável, ou seja, ele é sempre o mesmo. Malaquias 3,6, Hebreus 13,8. Tiago escreveu que em Deus não pode existir variação ou sombra de mudança. Deus não muda seu ser, seus propósitos eternos, sua palavra e suas promessas. No Antigo Testamento, encontramos passagens que denominam Deus como rocha, expressão metafórica para se referir ao seu caráter inabalável. Deuteronômio 32:4, 15, 18. Como Deus é imutável, sua fidelidade nos encoraja e nos conforta, de modo que sempre podemos confiar que suas promessas nunca falharão. Deuteronômio 7:9, 2 Timóteo 2:13. Terceiro, a fidelidade a Deus, dever de todo cristão. Na carta aos Gálatas, o apóstolo Paulo utilizou o termo grego pistis para se referir a uma das virtudes do fruto do Espírito Santo, sendo, neste caso, melhor aplicada a palavra fidelidade ao invés de fé, principalmente pelo contexto da epístola, demonstrando a queixa do apóstolo à falta de fidelidade que alguns dos Gálatas tinham demonstrado. Gálatas 4,16. Portanto, este aspecto do fruto do Espírito aponta tanto à fidelidade a Deus quanto ao Evangelho e de uns para com os outros, sendo esta característica da conduta cristã desejada por Deus, que promete a recompensa eterna a quem for fiel a Ele até o fim. Apocalipse 2:10. Quarto, fidelidade no casamento, dever dos cônjuges. Uma das bases fundamentais para um bom casamento é a fidelidade. Os dois cônjuges precisam saber que podem confiar um no outro para viverem em união. Malaquias 2, 15 a 16. Sem fidelidade não há segurança nem estabilidade no casamento. Muitas vezes na Bíblia,
A relação de Deus com seu povo é comparada com um marido que é sempre fiel à sua esposa. Vivemos um tempo de escassez de fidelidade na área dos relacionamentos. A cultura do descartável prega cada vez mais a superficialidade, a frieza e a distância. Mateus 24:12. A fidelidade conjugal é um caminho estabelecido pelo próprio Deus, sendo uma decisão movida pelo amor que se toma com consciência, liberdade e antecedência. O casamento não é meramente um acordo íntimo que se mantém inviolável, mas um compromisso santo diante de Deus. Por meio desse compromisso, o homem aceita a responsabilidade de agir com fidelidade em relação à sua esposa. Efésios 5:25. Quando a lei do amor é violada, seus votos são quebrados e tal aliança é enfraquecida. As evidências desse compromisso de amor são o altruísmo, a vontade de fazer o bem à pessoa amada e o desejo de viver em unidade, pois no casamento a fidelidade implica em não se cometer adultério e o casal se amar mutuamente. Quinto, fidelidade na vida diária, o dever de todo cristão. Devemos ser fiéis em tudo, seja em cumprir as promessas que fazemos, pagar o que devemos ou obedecer à lei. Todas as nossas ações devem ser guiadas pela fidelidade. Assim, quando somos fiéis em nossa vida diária, damos testemunho da fidelidade de Deus ao mundo. Quando aderimos ao projeto de Jesus, tudo é alegria. Mas os sofrimentos vêm e, nestas ocasiões, Satanás sugerirá em seus ouvidos mentiras, a fim de que você volte atrás em sua fidelidade. Em muitos casos, ele levanta a dúvida sobre se as pessoas foram aceitas por Deus. Não lhe dê ouvidos, você precisa viver pela fé e não por sentimentos. 2 Coríntios 5:17. O segredo da fidelidade está em seguirmos com alegria e perseverança o caminho que nos está proposto a percorrer. Além disso, busque forças em Jesus para prosseguir e aprenda pela palavra de Deus a vencer o inimigo, a edificar a sua mente e a ter os ouvidos sempre atentos ao que a palavra fiel promete. E assim você será um vencedor. João 16:33. Sexto, conclusão. Uma vida de fidelidade exige um preço alto a ser pago por nossas ações. Todavia, vale a pena. As leis espirituais da colheita, segundo a semeadura, valem para todas as situações e aspectos da vida humana. Gálatas 6:7. Ninguém deve brincar com as leis de Deus, pois Ele não as alterará para nos beneficiar. Aquilo que alguém colhe é o resultado inevitável daquilo que semeia. Assim sendo, devemos ser fiéis em toda a nossa maneira de viver, para que possamos colher os bons frutos desta semeadura, tanto aqui na terra como na eternidade. Quem está disposto a ouvir as doces palavras, entra no gozo do teu Senhor. Mateus 25:21.